Acorda! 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 O carro da pizza está aqui na sua rua. É isso mesmo, minha amiga, meu amigo. Atenção, criançada. É o carro da pizza que vai passando aqui pertinho de sua casa com aquela pizza deliciosa, maravilhosa, saborosa, por um preço especial. Vale a pena conferir. É só chamar que nós vamos parando, tá? É o carro da pizza que está aqui na sua rua. Aquela pizza quentinha, feita no capricho, do jeito que você gosta. Mas que delícia de pizza. Não fique aí com vontade. Compre pra você e toda a sua família. Nossa maravilhosa pizza por um preço especial. Alô, criançada, avisa a mamãe. O carro da pizza está aqui na rua e já estamos indo embora. Tem mais gente querendo saborear a nossa deliciosa pizza por um ótimo preço. Que delícia, que delícia, que delícia! É o carro da pizza que está aqui na sua rua.